há quanto tempo não apareço com essa cara, com alguma coisa na cara? Com essa face, com alguma coisa na cara? Vocês entenderam? Alguma maquiagem? Porque a última vez que eu tenho vindo maquiada aqui com vocês é num Vinhos e Surtos que eu tenho feito a live de esquenta antes que eu faça me maquiando com vocês e depois eu apareço aqui já maquiada. E se você não sabe que live é essa, porque você não foi no box de informações, não viu no nosso Instagram secreto, que eu faço as lives toda sexta-feira lá me maquiando pra gravar sexta e dar tempo de editar e subir. É uma loucura toda, tudo tomando uma taça de vinho, água, o suco que você preferir. É isso, só que fazendo um alto jabá. Lembrando de alto jabá, também agora temos membros nesse canal. Você pode ser membro por um valor de R$2,99 por mês. Você tem direito a uma live que a gente vai fazer juntos aqui. Se você não é membro, não tem problema, não precisa ser. O conteúdo que eu faço aqui de graça continuará sendo de graça. Não vou tirar nenhum conteúdo que já existe aqui para deixar exclusivo para membros. Mas se você quiser ter esta opção também, tá bom? Então tá bom. Estou virando muito jabazenta, estou gostando. Estou gostando porque eu tô lembrando de ser jabazenta. Por quê? Porque geralmente eu esqueço. E o que interessa, hoje vamos falar de novidades de make. Sim, este é aquele vídeo que eu venho aqui, que eu roubei, ótimo, eu roubei. Na gringa muitas pessoas fazem, canalizando as novidades de maquiagem. Antes eu fazia um não vou comprar, mas agora eu faço um analisando novidades em geral, porque eu posso falar o que eu gostaria de comprar, o que eu não gostaria, coisas aqui que já apareceram que eu consegui me segurar e não comprei, mas mesmo tendo interesse, e é tudo isso. E eu falo aqui, eu fiz uma lista, lembrando que lançamento é necessariamente que saiu agora esta semana. Pode ser que saiba um tempo, até o tempo de eu gravar um vídeo e outro. Pode ser uma coisa que é lançamento pra mim que eu não vi ainda, e agora eu estou vendo. E quero pedir ajuda de vocês, eu quero que vocês deixem aqui embaixo, aí, nos comentários, deixa a marca que vocês gostariam que comentassem os lançamentos, porque eu sempre acabo vendo as mesmas marcas. Então, deixa marcas novas aí pra eu pesquisar, ou se você souber algum Instagram que possa, porque na gringa tem um Instagram que posta todas as novidades. Aqui no Brasil eu ainda não achei um legal, assim, que eu sigo, que eu falo, nossa, aqui eu posso ter todas as novidades de todas as marcas. Então, se você tiver alguma dica ou de Instagram que posta, ou de marcas que vocês gostariam que eu falasse das novidades, ou não, deixa aqui embaixo. Parou de gravar. Espero que o recado tenha ido. É isso. Vamos lá, então, vou primeira novidade, que foi muito falada aqui, era o BB Cream da Visela. Foi me falado aqui neste canto, aqui internet, que eu estou falando, não aqui, neste canal. E eu tinha anotado aqui que eu não tinha interesse, por quê? Porque a Visela, eu tenho até, eu gosto de vários produtos da Visela, inclusive, mas a base da Visela é um tanto quanto, não é do meu tom, tanto quanto amarela. E quando eu vi BB Cream, eu fiz, esse BB Cream não vai ficar legal, não vai ser do meu tom. Eis que o BB Cream foi tão sucesso que eles lançaram algumas cores novas, são tendo umas quatro cores novas, três cores novas, inclusive uma cor mais clara. Que eu fiquei assim, ó, eu acho que esta cor dá para essa Cutis Gasparzinho. Fiquei levemente interessada agora que eu sei que tem essa cor aí. Então, antes eu não estava interessada, agora eu estou interessada em testar porque falam tanto. E aí é isso. Já vi review, já vi bom de coisa, mas estou, vamos ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Outra coisa que a Visela lançou, mas essas coisas não tem interesse, eles lançaram tipo uns glitter, que pra mim parece mais uns pigmentos do que uns glitters, e uma cola também para esses glitters. A cola talvez eu fiquei um pouco mais interessada, pois interessante, eu tenho uns pigmentos que eu uso, algumas coisas que eu poderia usar com essa cola, mas eu não sou a pessoa muito do pigmento. Aí você vai entender porque eu não fiquei tão interessada nos pigmentos. Na verdade, não vou fiquei interessada. Achei eles muito bonitos, só que eu sou ogra da maquiagem. Eu já me sujo, já borro tudo quando não é pigmento. Eu abro pigmento, esse pigmento voa. É muito trabalho. Então, assim, eu não sou muito adepta. Então, eu não gastaria neste momento meu dinheiro com isso. Eles são muito bonitos, parece que performam muito bem, parece que a cola funciona, mas assim, tudo parece, pois não testei, pois não comprei. Por enquanto, não tem interesse. Se fosse na época de carnaval, certeza minha resposta seria sim, eu tenho muito interesse. Como não sabemos como vai ter carnaval de novo nesse Brasil, por enquanto não. Vamos falar agora da Ruby Rose. Gente, se você está aqui há um tempo, eu sempre falo algumas coisas da Ruby Rose. Primeiro que a Ruby Rose lança coisa de assim, de assim, é até difícil de acompanhar, é muita coisa. E aí, a Ruby Rose tem um rolê o seguinte: eles já estão virando uma marca que eles fazem as próprias coisas, eles têm produtos originais deles. Só entender porque eu tô falando original. Tudo é original deles, gente, eles não. Nada falsificado, não é isso? São produtos que eles criam toda a concepção por trás e barará e lançam esses produtos. Agora, a dona Ruby Rose tem uma mania de pegar paletas gringas e fazer a versão da Ruby Rose. E isso me incomoda. Porque eu acho que a Ruby Rose tem uma qualidade para lançar coisas próprias. E aí, eu estava lá no site vendo as novidades para poder trazer produtos para vocês. E essa paleta chamou a atenção porque é uma paleta da Melt Cosmetics. Melt Cosmetics é uma marca gringa que eu tenho muito interesse em testar. Eles lançam umas paletas tão lindas, tão maravilhosas. E lançaram essa paleta um tempo atrás e eu tinha visto. E quando eu bati o olho nessa paleta da Ruby Rose, eu fiz: menina, é igual. A arte, o conceito, não só as cores. Eles copiaram tudo. Pode falar, copiar. Supostamente, eles se inspiraram. É igual, gente. Eu vou pôr as duas aqui.
Porque não é possível que eu só eu tô vendo isso. Real oficial, assim. E me incomoda. E me incomoda porque eu sei que a Ruby Rose tem produtos que são muito bons e qualidades de coisas muito boas. Eu preciso testar de novo. Eu fiz há muito tempo atrás, quando eles estavam crescendo por causa daquela base que ficou famosa. Mas pelo que eu vejo de reviews, eu vejo de pessoas, tem gente que gosta de alguns produtos, que gosta de outros. Mas aparentemente eles têm produtos bons. Parece, lógico, nenhuma marca é 100% boa, nenhuma marca tem todos os produtos bons. E me incomoda porque eu sei que eles podem fazer mais que isso. E aí quando eu vejo, e como essa planta não é muito famosa, muitas pessoas não vão saber que é a inspiração naquela planta da Melt Cosmetics, mas estou aqui para falar para vocês. E aí peguei ranço. Vamos falar agora da MAC, como você pretende, como você gosta. Eu nunca sei como é que fala. Eu falava MAC, aí tem gente que fala que é MAC, às vezes eu falo MAC, aí tem gente que fala que é MAC. MAC me lembra McDonald's, mas eu falava MAC, mas aí MAC me lembra a MAC da Carol Pinheiro. É uma loucura. De qualquer maneira, vamos lá, eles lançaram dois produtos que eu estou assim, muito a fim de testar. Um é o gel de sobrancelha deles, só que eu não sei que cor, e aí eu fiquei em dúvida. O meu Gimme Brown acabou e, vou fazer um parênteses aqui, vou fazer uma pequena reclamação. A Sephora, toda vez que entra de promoção, eles tiram as cores do Gimme Brown, várias cores do Gimme Brown da loja. E quando acaba a promoção, por acaso a cor volta. Eu acho impressionante. E a minha cor que eu uso é a cor 6. Sempre quando tá a promoção na Sephora, eles tiram a cor 6. E aí volta depois, aí eu pego o ranço e não compro. E aí eu tô esperando, tô gastando meus outros produtos de sobrancelha enquanto eu decido o que eu faço na minha vida. E tem esse gel de sobrancelha da MAC, que eu falei, será que eu testo? Será que eu não testo? Mas eu sou tão apegada ao Gimme Brown. E aí eu tô nessa dúvida constante se eu testo ou não. Não estou indo em shopping center, não estou indo em loja, não pude testar. Eu queria ver a cor antes de comprar online, não vai acontecer muito cedo. Então aí eu tô nessa dúvida, mas é um produto que eu tenho muito, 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 muito interesse em comprar e testar pra ver se ele é tão bom quanto o meu Gimme Brown, porque vai aí, que é uma opção. Não é mesmo? E outra coisa que eles lançaram que eu queria muito, que tem a minha cara, que eu vou gostar, é o blush Glow Play deles, que é numa embalagem até transparente, parece ser maravilhoso esse blush. E assim, gosto, eu gosto muito de blush. Ele me lembra um pouco a embalagem, mas não tem nada a ver, mas me lembra a embalagem dos da Clinique. Nada a ver, lembra um pouco os Colourpop da Clinique. E eu vi todo mundo que eu vi usando esses blush, tem umas cores muito bonitas e parece que fica muito bonito na pele. Só que entre os dois eu compraria provavelmente o gel de sobrancelha do que o blush, porque o blush tem muitos blushes. Mas o gel de sobrancelha do momento estou sem nenhum. Esses que tem fibra e barará e todas as coisas. Aí, vocês entenderam. E vamos falar agora de Quem Disse Berenice. Quem Disse Berenice lançou uma paleta de sombras inspirada na Frida Kahlo. Quando eu vi a embalagem de fora com as rosas e o preto, eu fiz, meu Deus, essa paleta deve ser muito. Deve ter uns vermelhos, deve ter uns verdes, deve ter um negócio Frida Kahlo colorido. Quando eu vi a paleta por dentro, eu fiz, sério, Quem Disse Berenice? Sério. E assim, é uma paleta neutra, sem nada. E só tá escrito Frida Kahlo lá. Colocaram Frida Kahlo pra vender. Porque é uma paleta neutra que nem outras milhões de paletas neutras. Não achei bonita, achei as cores muito próximas, achei bem. Não me inspira. Eu não acho que paletas neutras. Você não precisa de ter paleta neutra. Eu acho que você precisa ter uma paleta neutra. Mas quando você coloca o nome da Frida Kahlo e você faz aquela embalagem com rosas por fora, você imagina que a paleta vai abrir e os teus olhos vão brilhar. E os meus olhos não brilharam. Então, esses globos oculares não brilharam por aquela paleta. Eu fiquei, na verdade, um tanto quanto muito desapontada quando eu vi. E assim, sério, sério, real. Não era o que eu esperava mesmo, mesmo. Vamos falar de Dylos. Faz tempo que eu não falo nada da Dylos aqui. Dylos lançou pó e corretivo. Quem sabe, antigamente, meu pó predileto era da Dylos, que era o clarinho 00. E começou a ficar difícil de achar. E eu falei, vão tirar de linha. Eles relançaram os pós e lançaram os corretivos em bastão. E aí o pó, agora eu me achei com o da Visela, é na cor que eu quero, é na cor que eu gosto, o pó não tem interesse. O corretivo, contudo, todavia, é aqueles corretivos de bastão. Gosto para embaixo do olho, não gosto geralmente esse tipo de corretivo. Mas eles lançaram uma gama de cores muito boa, parabéns até da Dylos, ó. Assim, pelo que eu vi, pelas fotos que eu vi, pelas pessoas que eu vi experimentando diversos tons de pele, vocês assim mandaram bem. Mas eu tenho curiosidade também de comprar para ver se serviria de contorno. Porque hoje o contorno em creme que eu uso é da Ruby Rose, uma paleta, e eu pensei, imagina se esse corretivinho dá certo. Então eu estou tentando ver se tem algum tom que serviria de contorno para mim um pouco mais frio. Não analisei profundamente os tons, então não sei ainda, mas se eu achar, seria uma compra que eu teria interesse em fazer. Vamos falar agora sobre Catherine Hill. Catherine Hill, eu acho que nunca falei aqui nas novidades de maquiagem, mas vou falar aqui porque eu vi num vídeo da Karim Bacchini, depois eu fui ver lá na loja deles, eles lançaram os delineadores coloridos maravilhosos, os delineador neon. Só que o que acontece, gente, as pessoas não lançam delineador roxo, delineador lilás, que é o delineador que eu queria muito. Ou lilás ou roxo, tipo um berinjela, um pouco menos que berinjela, roxo. E eu não acho. E aí, assim,
Gostaria de ter um delineador neon roxo? Gostaria, mas não tem. Mas parece que as outras cores são muito interessantes, assim, bem interessantes. E parece que é super bom. Eu vi que a Karen reclamou um pouco da embalagem. Realmente pareceu que a embalagem é meio ruim de pegar o produto, mas ficou muito bonito. Eu gostei bastante, assim. Eu tenho curiosidade, mas não tem a cor. Se tivesse um roxo. Ou também o da Visela que eu falei da última vez, se tivesse também um lilás ou um roxo do delineador colorido da Visela, eu super já teria comprado um, porque eu estou atrás, loucamente, de um. Catherine Hill também lançou uma coleção chamada Tatuais. E aí eu fiquei um tanto, assim, curiosa, porque eu fui ver o que que era. E até eles lançaram delineador em gel, que no momento não é uma coisa que eu uso muito, então não compraria porque eu não uso delineador em gel, tenho às vezes curiosidade de experimentar, tá, mas não é uma coisa que eu compraria agora. Lançou uma paleta de sombras, uma ou duas, agora eu tô confusa. Mas também nenhuma paleta de sombras, que eu tô com muita paleta de sombras, então também tem isso na minha questão. Eu já tenho uma sombra da Catherine Hill, eu gosto muito, eu nunca experimentei as novas, até aquela famosa que parece um CD, né, a caixinha de CD. Lançou umas paletas de sombra, que assim, é muito mais se você acha interessante ou não. Eu bati o olho, não me acendeu por dentro de tipo, vou comprar essa paleta. E aí, eu fiquei curiosa, porque eles lançaram um gloss dentro da coleção Tatuais. E eu pensei, mas não faz sentido, porque Tatuais, olhos, tatuagem, tatuagem, olhos, e aí você me lança um gloss embaixo desse guarda-chuva, deixou a minha cabeça confusa. Eu só queria deixar isso aí, meu gloss também não chamou minha atenção, mas assim, eu só coloquei essa coleção aqui pra ver se tô ficando louca. Como se me. Porque assim, se lança uma coleção Tatuais, você imagina, coisa de olho, paleta, delineador em gel. Ah, é, também tem um negócio de sobrancelha aqui. Faz super sentido, porque essa arte pra ter lançado um rímel, sei lá, um monte de coisa. E aí tem um gloss. Fica aí meu questionamento, mas nenhuma dessas coisas da Catherine Hill fizeram meus globos oculares brilharem, tirando os delineadores neon, que porém, contudo, todavia não tem o roxo que eu estou procurando. Vou repetir isso, porque vai que se eu repito pro Cosmos muito, alguma marca lança e deixa essa pessoa feliz. É só isso que eu quero. E então é isso, pessoal. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, dá like, compartilha, faz tudo que você já sabe. E por favor, comente aqui embaixo se você tem alguma marca que eu comente das próximas vezes. E se você comprou alguma dessas novidades, se você tem alguma dessas novidades, deixa sua opinião aqui. Ou se você tem interesse ou não em comprar essas novidades, comente aqui embaixo também. E é isso, até a próxima. Tchau, tchau. Ah, te vejo sexta-feira na nossa live e depois no Vinhos e Surtos que sai aqui no canal.